Eu digo que eu nasci para dançar. Eu dizia, papai, eu quero dançar. Ele disse, mas dançar, Márcia, não é uma profissão. Até que um dia que ele disse, bom, você não vai ser médica mesmo. Eu sabia o que eu queria fazer, mas não como que eu ia chegar a realizar o meu sonho. Isso foi a vida que ele me empurrou para a Europa. Massa e sempre será única, um vulcão. A lot of people in the world can do the steps, but very few people can dance. And that's what Márcia could do. Márcia entra no escenario, não hace nada, hace así con la mano y tú mueres. Diziam que eu era Callas da dança, porque eu gostava de interpretar papéis. E mais eu interpretava, mais capacidade eu tinha. Eles transmitiam que parecia que eles deslizavam sempre no palco. Com todos os partners que eu dancei, nunca tive medo de nada, eu sempre me jogava. Essa capacidade de chegar até o fim da minha vida desfrutando cada momento que eu passo. Eu acredito que a vida vai me dar o que eu ainda não tive.